Ter alguém é uma escolha. Escolher permanecer juntos é uma decisão. Uma decisão com compromisso que exige renúncia, fidelidade e dedicação. Compromisso que permite o outro entrar na nossa vida para sonhar juntos sem se sentir ameaçado, para marcar um horário sem se sentir controlado, para dividir o espaço sem se sentir invadido. Compromisso não é falta de liberdade. Na verdade, compromisso é o exercício da liberdade de escolher estar com alguém. Estamos aqui hoje, nesta noite, reunidos, porque a Daniele escolheu o Jorge e o Jorge escolheu a Daniele. Juntos vamos celebrar o amor. E a palavra de Deus nos ensina que Deus é amor. E onde estiver dois ou três reunidos em seu nome, ele se faz presente em nosso meio. Por isso, invocando a Trindade Santa, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nesse momento, fechemos nossos olhos. Elevemos o nosso pensamento e o nosso coração a Deus numa breve oração. Ó Deus, que desde o princípio do mundo abençoastes a união conjugal, infundi nesses vossos filhos, Daniele e Gino, e Jorge Luiz, a graça da vossa bênção, para que vivam unidos em santa aliança, num só coração, numa só alma, numa só santidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bem, estamos aqui hoje reunidos porque no dia 4 de outubro de 2009, na festa de aniversário da Daniele, um casal de amigos levou o Jorge Luiz de penetra e lá apresentaram o penetra à aniversariante. Durante a festa, eles interagiram um pouco e foram jogar umas partidas de totó, onde a Daniele deu uma surra de 10 a 1, claro, com consentimento, pois isso é uma estratégia do universo masculino, para que as mulheres acreditem que estão no poder. E por conta disso, o sorriso lindo e encantador da Daniele não saiu mais do semblante do Jorge durante toda aquela noite. Essa foi justamente a intenção dele. E conseguiu, depois disso, o telefone dela com uma amiga. E no dia seguinte ele telefonou. Conversaram um pouco, trocaram contatos de Messenger e Orkut, onde começaram a se conhecer melhor. Na medida em que iam se conhecendo, iam também se apaixonando. E no dia 30 de outubro daquele mesmo ano, 2009, marcaram de se encontrarem no show de João Sabiá, em Botafogo. E no meio de uma conversa, o Jorge surpreendeu a Daniele com um beijo inesquecível. Mas, certa feita, Daniele sentiu ciúmes do Jorge por ter visto mensagens dele com uma certa garota de um perfil fake no Orkut. E imediatamente a Daniele questionou o Jorge sobre em que pé estava o seu relacionamento com ela. Foi então que decidiram assumir que estavam oficialmente namorando, a partir daquele exato momento. O tempo foi passando e o amor crescendo. Decidiram que após a formatura da Daniele de bacharel em Direito, iriam se casar. O tempo passou rápido e, num belo dia, o Jorge fez-lhe uma surpresa. De forma surpreendente, ele ajoelhou-se perante ela e, na presença de seus pais, fez então o pedido formal de sua mão em casamento e, após o seu consentimento, entregou-lhe uma aliança de noivado. No início do ano de 2012, Jorge teve que se mudar para Minas Gerais, em virtude de sua aprovação em concurso público para tabelião. Mas a distância não atrapalhou em nada essa linda história de amor, apesar de desde o início só conseguirem se ver nos finais de semana em razão da distância. Por isso,
escolheram a data do dia de hoje e convidaram todos seus amigos e familiares para estarem aqui presentes, para testemunharem a transformação de um lindo sonho de amor em realidade, o sonho de unirem suas vidas em uma só carne, um só coração, uma só alma, aqui e agora. Linda história. A palavra de Deus no Evangelho de Mateus nos diz o seguinte: naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: portanto, quem ouve estas minhas palavras e as põe em prática, é como um homem prudente que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve estas minhas palavras e não as põe em prática, é como um homem sem juízo que construiu a sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa e a casa caiu, e a sua ruína foi completa. Observem que tanto a casa edificada sobre a rocha quanto a casa edificada sobre a areia sofreram as intempéries da natureza. Vento, chuva, tempestade, mas somente uma ficou de pé. A vida não é um conto de fadas. A vida não é um mar de rosas. Na vida, nós teremos dificuldades. Jesus mesmo já nos alertou dizendo que no mundo tereis aflição. Mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo e vós também vencereis. Vem o vento, vem a chuva, vem a tempestade, vem as aflições, vem os problemas, vem as enfermidades, vem as contas a pagar e todas as dificuldades, mas uns permanecem de pé e outros se arruinam, se desmoronam. Por isso, vou dar para vocês 4 princípios nessa construção do lar de vocês, porque casa é uma construção de cimento e de tijolos. Lar é uma construção de valores e princípios. Família não é uma questão de sangue, mas de alma. Família é quem segura sua mão e ampara o seu coração. Por isso, 4 princípios fundamentais, essenciais na vida de qualquer casal que quer permanecer de pé quando vier o vento, a chuva e a tempestade. Primeiro princípio eu vou chamar de respeito. Respeitem sempre as diferenças um do outro. Respeite os espaços, as opiniões, os gostos. As mulheres são sempre mais emotivas e sentimentais, os homens mais racionais e práticos. Às vezes isso muda um pouco, mas tudo bem. Você é tabelião, oficial de registro, ela, advogada. Você gosta de tocar violão, guitarra, viola e de jogar ping-pong. Ela, de assistir séries e de ler livros. Essas diferenças precisam ser administradas dia após dia. Você é um pouco impaciente, ansioso, rancoroso, orgulhoso. E ela é tímida, impaciente e muito emotiva. Hoje está contrariando a expectativa, mas tudo bem. O Jorge Luiz se chateia com a Daniele, porque na maioria das vezes ela sempre está certa. Se chateia porque ela é implicante com seus defeitos e gosta de ser a copiloto, ele dizer como tem que dirigir. Mas se encanta com o fato dela ser extremamente inteligente, por ela ter se formado e se apaixonado pelo direito. E se encanta também com seu jeito didático e carinhoso para conversar e ensinar as crianças. Já a Daniele se chateia quando o Jorge arruma os sapatos enfileirados na frente da cama. Ou quando dá voltas, das voltas que dá, com um excesso de detalhes para contar uma história. E o fato dele correr muito quando dirige, por ser um amante da velocidade. Mas ela fica encantada com o seu talento para a profissão que escolheu, com o seu jeito com as crianças
e da forma como se enturmou na sua família. Bem, é assim a relação de Daniele e do Jorge Luiz, firmada nos princípios do respeito, da sinceridade, da amizade e da cumplicidade, aprendendo e entendendo que o outro não é perfeito, mas que juntos se completam, pois o respeito e o amor consistem em acolher o outro que tem qualidades, mas também tem defeitos. É quando Daniele e Jorge descobrem seus defeitos e assim no respeito, sem precisar de palavras, têm a capacidade de dizer um ao outro: eu te amo mesmo assim, pois respeitar e amar é descobrir que nessas imperfeições são um casal, feitos um para o outro. Regrinha básica para nunca esquecer esse primeiro princípio, que é o respeito. Nunca faça com o outro aquilo que você não quer que o outro faça com você. E a recíproca é verdadeira. Nunca faça com ele o que você não deseja que ele faça com você. Ou faça sempre para ele aquilo que você deseja que ele faça com você. Primeiro princípio, respeito. Segundo, confiança. Não deixe jamais que o ciúme mate a certeza desse amor que existe entre vocês. Esteja você onde estiver, ela escolheu você. Claro que ela monitora lá as mensagens, o Orkut, os messages, mas tudo bem. Mas o coração dela pertence a você. Se aparecer uma loira, ruiva, morena, e se encantar aí com esse teu sorrisinho maroto, ela vai saber que... Você tem que saber que o coração dela é seu. E ele, Daniele, escolheu você. Ainda que apareça um outro se encantando com esse teu sorriso, o coração dele é seu. Então, tenho sempre essa confiança. Porque o ciúme é como um monstro que muitas vezes cresce dentro de nós e faz até a gente ver coisas que não existem. O ciúme mata, o ciúme destrói. Então, tenho sempre essa certeza desse amor de vocês. E a confiança também de que quando vier o vento, a chuva e a tempestade, um vai poder sempre contar com o outro, com o apoio do outro, com a segurança do outro. Confiança também nesse sentido. Então, primeiro princípio, respeito. Segundo, confiança. Terceiro princípio, que não pode faltar nunca na vida de um casal, eu vou chamar de diálogo. Ninguém tem um grande problema da noite para o dia. Um grande problema não é nada mais, nada menos que a soma dos pequenos problemas que não são resolvidos, que não são conversados. Então, conversem sempre muito entre vocês. Por mais que vocês tenham amigos, parentes, próximos, íntimos, a determinadas coisas que você, Daniele, só vai poder conversar com ele, com seu esposo, com seu companheiro e com mais ninguém. Da mesma forma, você, Jorge. Determinadas coisas você só vai poder conversar, se abrir e resolver com ela e com mais ninguém. Sugestão básica: não tenha no quarto de dormir televisão. Que foi? Tira! Televisão tem que estar lá na sala, laptop, computador, tudo. Porque no quarto de dormir, além de dormir, é o lugar que vocês têm que ter um momento de vocês a sós para ter a sensibilidade de quando o outro vai precisar conversar. Apenas ficar abraçadinho, namorar. E se tiver a televisão ligada naquele... E você estiver assistindo aquela série que você não quer perder... Ele quer conversar com você e você lá fixada na televisão. Vai deixar o rapaz frustrado, né? E vice-versa. Se de repente você estiver assistindo lá um show de viola, lá um concerto, então deixa isso lá na sala para não atrapalhar o momento da sensibilidade e da intimidade de vocês. Hoje, essa tecnologia que nós temos na mão nos dá a possibilidade de estarmos conectados com outra pessoa lá do outro lado do mundo em tempo real. Mas se vocês olharem para a plateia, aqui nós vamos perceber
que existem casais vivendo uma solidão a dois, porque perderam a capacidade de conversar. Não conversam mais, não olham nos olhos, não ouve um mais a voz do outro. Conversa com todo mundo, manda mensagem, tá curtindo todo mundo, mas não curte mais os seus cônjuges. Não deixe que isso aconteça com vocês. Então conversem e conversem bastante. Amém? Primeiro o princípio, respeito. Segundo, confiança. Terceiro, diálogo. Quarto e último, vou falar sobre o amor. A palavra de Deus, o apóstolo Paulo, escrevendo a sua carta aos Coríntios, diz: o amor é paciente, é benigno, o amor não arde em ciúmes, não se ufana e não se ensoberbece, não se conduz inconvenientemente e não procura os seus próprios interesses, não se exaspera, não se ressente do mal, não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. O amor tudo sofre, o amor tudo crê, o amor tudo espera, o amor tudo suporta, o amor jamais acaba. Entretanto, o amor que jamais acaba é o amor ágape, é o amor de Deus para conosco, é o amor incondicional, onde, sem merecermos, Deus nos ama de maneira incondicional. Agora, o amor entre um homem e uma mulher, o amor eros, esse precisa ser alimentado dia após dia, com pequenos gestos, com respeito, com a confiança, com o diálogo, com o carinho, com a certeza de que pode contar sempre com o outro. Então, tenho sempre esse sentimento do amor sendo trabalhado na vida de vocês. Antony Saint-Exupéry, no livro Pequeno Príncipe, no diálogo da raposa com o príncipe, ele diz o seguinte: tu te tornas eternamente responsável por aquilo que cativas. Cara, tu entrou de penetra naquela festa e cativou ela. Então tu é responsável desde aquele dia. Olha onde é que aquela entrada de penetra te trouxe. Até aqui, né? Então, até que a morte separe, você é responsável para... Por isso, da mesma forma você, Daniele. Então, os dois têm que estar sempre atentos para isso. E sempre me vem uma frase de uma música do Renato Russo, que diz o seguinte, muito forte aos nossos corações: é preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Porque o ontem já era, já passou. Não volta nunca mais. O amanhã, ninguém sabe se terá. O que nós temos de real, de fato, de concreto, é o hoje, o aqui e agora. Então, o dia de dizer, te amo, meu amor, é hoje. O dia de dizer, meu amor, perdoa, desculpa, se eu te magoei, foi sem querer, me perdoa, eu fui burro, fui idiota, sei lá. O dia de se humilhar é hoje. O dia de viver com intensidade é hoje. Então, viva hoje como se não houvesse amanhã. Amém? Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Caros noivos, Jorge Luiz Arantes Costa e Daniele Guimarães e Gino, estão aqui na minha presença de todos os seus familiares e amigos, para que a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com o sinal sagrado. E Cristo abençoa o vosso amor conjugal. Por isso, eu vos pergunto, é de livre e espontânea vontade o que fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que prometeis? Sim. Sim. Estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus os confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Muito bem, então podemos dar continuidade. Agora vou pedir que vocês segurem esse jarro e vou convidar os avós
para que cada um venha até aqui. Os avós dos noivos. O rito da areia simboliza a vida de Jorge e Daniele, que são as partes que, depois de juntas, fazendo um todo, depois de misturadas, jamais ninguém aqui presente vai conseguir dividir essas areias em cores do jeito que estavam antes. Nunca mais ninguém vai conseguir fazer isso. Assim é a vida de Jorge e Daniele. Duas vidas, agora os anjos de Deus, se tornando uma só carne, um só coração, uma só alma. Aos olhos de Deus, os dois agora são uma só pessoa. E Deus abençoa de uma maneira maravilhosa esse mistério. Agora eu vou pedir que o Jorge fique de frente para a sua noiva e vai fazer os votos. Dani,
2009. Aquela primavera estava florida. Encontrei alguém que estremeceu meu coração. Inundou minha vida de emoção. Nunca imaginei grandiosa princesa em minha vida. Hoje, tenho certeza que te amo demais. Vou te respeitar e te fazer feliz. Cuidar de você todos os dias como sempre quis. Segurar sua mão e não soltar nunca mais. Neste outono, celebramos finalmente nosso amor incondicional. É o dia mais feliz da minha vida, pois meu sentimento mais profundo descobri em seu olhar, minha amada querida. Faço dos meus votos este soneto, que como limitador de palavras de um coração aberto, te prometo um futuro certo, que sejamos felizes em descoberto. Depois disso, fiquei até com vergonha que eu escrevi. Ai, eu me lembro bem do dia que nos conhecemos, naquela festa que você foi de penetra, há quase 7 anos atrás. Nós jogamos totó e eu te ganhei de lavada, 10-1. Anos depois, você me confessou e provou que tinha deixado eu ganhar. E esse é você, desde o dia que nos conhecemos, fazendo tudo para me deixar feliz, me mimando, colocando eu e você acima de tudo. E se eu nunca te agradeci, obrigada. Por tudo que você é e faz por mim, por nós. Não tenho dúvidas que escolhi o melhor homem para passar o meu para sempre ao lado. Prometo que, assim como você tem feito desde 4 de outubro de 2009, farei tudo por nós dois, para manter a nossa felicidade, o nosso amor e a nossa cumplicidade. Prometo também que vou deixar você ter razão de vez em quando. Você vai ser sempre o meu melhor presente. Agora eu quero as alianças. Essas alianças, pequenas em tamanho, não têm como expressar a dimensão do amor que vocês existem, que vocês sentem um pelo outro. Ela é feita de um metal precioso para lembrar sempre a vocês que igualmente precioso é o amor de vocês. É um círculo sem fim, também para lembrá-los que o amor de vocês jamais deve acabar. Essas alianças são um sinal visível do compromisso que vocês estão assumindo um com o outro agora diante de Deus e de todas essas testemunhas aqui presentes. Por isso, a partir de hoje, você deve carregar, Jorge, sempre no dedo anelar de sua mão esquerda, este sinal de compromisso que está assumindo com a Daniele. Porque se aparecer uma loira ou uma ruiva se encantar com você, ela tenha o cuidado de observar que você, além de ter um sorriso maroto, você é um homem de respeito, porque carrega este sinal de compromisso. De igual modo você, Daniele, deve carregar sempre esse sinal de compromisso que está assumindo com Jorge. Porque se um outro cabeludo aparecer e se encantar com esse seu lindo sorriso, ele tenha o cuidado de observar que você, além de ser uma mulher linda e encantadora, é sobretudo uma mulher de respeito, porque carrega esse sinal de compromisso. Por isso oremos. Ó Deus, nós os pedimos, abençoai essas alianças, sinal de compromisso, amor e fidelidade, para que lembre sempre a Jorge e a Daniele a vossa promessa. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Daniellen, eu te recebo por minha esposa e te prometo ser fiel, te amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossas vidas, até que a morte nos separe. Recebe agora esta aliança como sinal de compromisso do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Jorge, eu te recebo por meu esposo e te prometo ser fiel, te amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossas vidas, até que a morte nos separe. Recebe agora esta aliança como sinal de compromisso do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Jorge e Daniele, eu, ministro do Evangelho, com a autoridade que a Santa Igreja me outorga, vos declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. Salva de palmas para os noivos. Se ponham de pé, estendam as suas mãos na direção desse lindo casal, para nós os abençoarmos e despedirmos. Oremos. Pai Santo, Criador do Universo, vós fizestes o homem e a mulher a vossa imagem e quisestes cobrir de bênçãos a sua união.
Nós os pedimos por esses vossos filhos que hoje se unem pelo sacramento do matrimônio. Desçam as vossas copiosas bênçãos sobre esta esposa Daniele e sobre Jorge Luiz, seu companheiro de vida. Que a força do vosso espírito inflame do alto os vossos corações. Assim, encontrando a felicidade no amor conjugal, sirvam a todos de exemplo. Na alegria, eles vos louvem, e na tristeza vos procurem. Que eles sintam em seus trabalhos vossa assistência e nas aflições o vosso consolo. Que eles deem ao mundo o testemunho do vosso amor. Enfim, após uma vida longa e feliz, possam com os amigos que os cercam chegar ao reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça e permaneça sobre vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja sempre a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Salva de palmas para os noivos.